Aí essa válvula aqui evita acidente, entendeu? É perigoso. E a minha amiga está mostrando aí também, né? Então ela tem que destacar. Tem que pôr a válvula mesmo, que é perigoso. Além do que também o Durepox solta substância química na sua comida. É. É. Tem que andar preparado. Presta aqui só para testar. A borracha ali já ressecou. Bem ressecada mesmo. Essa não. Tem que a senhora for pôr, que a senhora põe um de silicone, que a senhora pode tirar para limpar, entendeu? Essas aqui, ó, pode dobrar, ó. Então a senhora pode tirar depois para lavar e voltar no lugar que ela funciona.
Prontinho.